Muito boa noite pra você. o ligados na LNF, o seu programa semanal da melhor liga de futsal do mundo. Eu sou o Mauro Galera. Peço licença para entrar aí na sua casa, no seu celular, no tablet, no YouTube, na TV Gigante, na sala. O importante é que a gente tá junto toda quinta-feira. E ó. O programa hoje tá sensacional. O Brasil é Hexa. Eu meti a faixa de capitão e eu explico daqui a pouco. O Theo José tá de volta. O Paulinho japonês está animado. Segura, me segura hoje, Brasil. Pega esse link, manda para todo mundo. Eu quero todo mundo com a gente nesse programa. Eu quero esse chat fervendo. Porque amanhã, Paulinho Japonês, amanhã começam as oitavas de final. Muito boa noite, meu craque! Muito boa noite, Mário. Boa noite a todos que estão ligados com a gente. Tô feliz, hein? Amanhã voltamos com, a, com os playoffs da LNF, né? Depois de um bom tempo, voltamos com o melhor futsal do mundo. Agora podemos Vem. falar de boca cheia, né? Venha! Brasil é ex campeão mundial. Hexa, não, né? São oito que depois eu vou explicar o melhor isso aí. Vamos embora. Que isso? Olha aí. Octa campeão mundial. Octa campeão. Nosso vestiário já está preparado para os confrontos de amanhã. Exatamente, né? E dois confrontões, né? É, Jaraguá e Corinthians. Ali são seis títulos né, de Liga Nacional. Um confronto ali para mim que, apesar do Corinthians ter feito uma primeira fase ruim, eu acho que vai ser um confronto equilibrado, né? O Corinthians acabou perdendo o Jaraguá lá em Jaraguá, mas fez uma boa partida. Inclusive, os dois já decidiram vaga esse ano né, pela Copa do Brasil, onde o Jaraguá levou a melhor. O Jaraguá que acabou perdendo dois jogadores, né? O Thierry e o Jean Gaúcho acabaram saindo do time, mas tem a volta do Marcênio, que fez um ótimo mundial. Ele jogou pouco, mas a participação do Marcênio foi muito importante. É, o Corinthians, né, trouxe jogadores ali no meio da, da, da primeira fase e continuam com eles aí. É, os dois times jogando campeonatos estaduais, né? E não perderam o ritmo de jogo. Por esse lado aqui, Carlos Barbosa e Minas, né? O maior vencedor, Carlos Barbosa. O Minas já foi finalista da, da Liga Nacional. Aqui, é, o Murilo, né? Ex-jogador do, do Carlos Barbosa, voltou, estava na Tailândia, né? A novidade. O Minas não teve nenhuma novidade, né? Não saiu, também não contratou. Mas aqui eu acho que o Minas não conseguiu é, estar em competição, né? Deve ter treinado bastante. Ficou só no treino. O campeonato mineiro acho que não aconteceu nesse período aí. E o Carlos Barbosa, né? Carlos Barbosa teve aí o campeonato Gaúcho é, nessa sequência aí, né? Durante essa parada do mundial, que é um campeonato sempre muito muito pegado. pegado. Por favor, pode voltar ao seu cantinho no nosso vestiário. Obrigado. Deixa eu pegar esta belezura aqui, ó mostrar para vocês porque hoje sai o resultado de quem ganhou esta camisa linda Pesada. do Atlântico que coincidentemente tem o meu tamanho mas já me avisaram que não é minha que a gente vai enviar para o ganhador ou para a ganhadora então hoje no finalzinho do programa a gente fala vai lá no nosso Instagram corre ainda dá tempo tá bom olha aí ó linda hein combina hein bonita bonita que combina. Deixa eu, deixa eu perguntar para o meu consultor de moda, que fala quando eu estou elegante, <laughs> quando eu não estou. Theo José, combina ou não combina comigo a camisa do Atlântico? Muito boa noite, meu príncipe. Boa noite, Mauro. Boa noite, Paulinho, boa noite para os ligados na LNF. A camisa de time campeão combina muito com você. Eu não tenho nenhuma <laughs> dúvida disso. Você está só com a camisa do atual campeão. Nas mãos, buscando mais um título a partir deste final de semana. A gente estava esperando esse momento, jogos decisivos, e a gente enche a boca, né? Voltamos a ser, campeão, a ser campeões depois de 12 anos, e de uma forma sensacional, de uma forma segura, superior. É o trabalho quando é bem feito. É isso aí, daqui a pouco a gente vai falar muito mais de seleção brasileira, a gente vai falar desse jogo. Tem um recadinho do Leandro Lino, do Magnus, que estava lá na seleção, mas isso é daqui a pouquinho. Vamos começar esquentando esses confrontos de amanhã. Já marcou na sua agenda amanhã às seis da tarde? Começam as oitavas de final Minas e a CBF, Paulinho. Lá em Minas. Lá é, em... lá em Minas, assim, né? Um dos confrontos que, para mim, né? É, na minha opinião. É uma, uma, um confronto igualado, né? Carlos Barbosa, Carlos Barbosa vai decidir em casa e tem aquele detalhezinho que vai dar a vida, né? Porque afinal é em Carlos Barbosa, né? Onde nós estaremos, é né, Mauro? Nós estaremos. <laughs> Alô, Carlos Barbosa, ó. Prepara um o um vinho. Um beijo, torcida. Tô chegando, hein? Gosto de vinho. Não pode falar isso. Gosto muito de vocês! Ah. <laughs> Mas assim, né? Vai pegar uma equipe que a gente já falou, né? Teve uma mudança de de estilo, né? Uma equipe que sempre é, jogou com jogadores novos, né formados na base, e esse ano deu uma mesclada, né? Trouxe jogadores experientes como Danilo Barão, Gui Reis, também tá lá, né? Outros jogadores que Rodriguinho, Alexandre Pintinho, né? Que é jogador experiente, deu uma mesclada boa. Então, assim, vai ser um confronto difícil para Carlos Barbosa aqui. Pode cair pros dois lados, na minha opinião. Theo está conosco de volta aqui. Theo, esse jogo, tudo em aberto, né? Não tem... Não tem um Franco favorito, como a gente já falou em outras oportunidades aqui no Ligados na LNF. É, eu troquei aqui a conexão para melhorar um pouquinho a nossa comunicação. Bom, é, eu vejo um confronto muito equilibrado, sim, né? Carlos Barbosa tem camisa, tem tradição, tem um time que fez uma melhor campanha na primeira fase, mas eu vi na reta final da primeira fase. A equipe do Minas crescer. E a gente sabe que hoje o Minas é um dos clubes, clubes, né? Estou falando clube-clube mesmo. É um dos clubes que mais investe com relação a esportes é, olímpicos e outros esportes. O futsal deveria ser olímpico, ainda não é. Então tá na hora, de repente, do Minas Tênis começar a colher os frutos também. No futsal, mas é uma parada dura. E o que eu disse o Paulinho, né? Principalmente agora que você já entra em jogos decisivos sem o ritmo, você ficar um mês sem ritmo de competição, isso aí pode facilitar um pouquinho da vida do Carlos Barbosa, mas eu vejo um equilíbrio muito grande aí também. Pegando esse gancho, Paulinho, para o atleta, tudo bem ficar, ter, ter um tempo de descanso, de recuperação é bom e faz parte. Mas muito tempo sem jogar, o atleta sente, né? Sente, sente demais, né? Porque por mais que você tenha aqueles treinos mais intensos, né? Coletivos, é, faz, faz falta, né? Você ter a, essa, esse confronto, né? E assim, tem um lado bom, que você às vezes tem alguns jogadores de lesão que, que demoraria um pouquinho mais para se recuperar, e esse tempo é importante para essa recuperação, mas tem esse lado ruim, né? De você não estar tá em competição e na hora de um jogo tão importante, tão equilibrado como esse pode fazer falta. Pelo lado Carlos Barbosa, né? Teve, teve a Copa Sul é, e também tem o um Campeonato Gaúcho que está todo vapor. Carlos Barbosa, Theo, e aí estar em um ritmo maior, estar em competição, chegada de Murilo, acaba sendo um favorito nesse, nesse confronto ou ainda cedo? Amanhã, lá para umas oito e meia, a gente retoma <laughs> esse papo. Eu, eu, eu falei no último programa que eu participei, que foi logo depois da classificação dos 16 times, que eu botava muita fé no Minas Tênis. Eu continuo botando fé. Mas eu acho que o Carlos Barbosa, se analisando pela força da camisa, é um, um grande reforço, né? um reforço que já entra, é realmente um reforço, não é para compor com elenco Murilo. Eu vejo um pequeno favoritismo do Carlos Barbosa. Para o Minas, o jogo é amanhã. O resultado de amanhã vai dizer o que, é que o Minas pode fazer no restante da competição. E o Murilo, Paulinho, chega para ser titular? Chega jogando? Chega bem? Você tem informações de bastidores? Não, para ser titular é assim, difícil a gente cravar, né? Porque a gente teria que estar lá o dia a dia para saber a evolução do Murilo, né? Como que ele voltou lá da, da Indonésia, Tailândia, não sei onde que ele estava, né? De qualquer um dos dois estava é, mal, né? É, ô, ô Murilo, tá tá puxado aí ainda, exatamente. né? A Tailândia estava mal, mal mas, assessorado. É, mas é um cara que tem muita identificação, né? Inclusive, quando ele saiu do, de Carlos Barbosa ano passado, ele era o capitão da, da equipe. Vai ajudar demais, obviamente, jogador que tem experiência, que tem qualidade, que tem identificação com o clube, vai ajudar bastante. Mas para saber se ele vai ser o titular logo de cara, sim. Até porque, né? por exemplo, o Caio, que é um dos caras da posição dele, é um dos, uma das referências da equipe, né? Então... Pelo menos na posição. E o então, Rafael Rato também, né? Outro jogador que chegou no meio da temporada. Então, de ala, can... de ala destro, né? O Bieta muito bem servido. Ainda tem o Samuel. Então, tem muitos jogadores ali. Mas, com certeza, o Murilo vai ajudar. E vai ajudar demais a CBF. Sensacional, senhores. Vamos falar do segundo confronto do dia. Porque amanhã, 7h15, temos Corinthians e Jaraguá. O que, que esperamos deste confronto, Paulinho? Assim, o Mauro é... É, apesar de, de muita gente, né, principalmente torcedor do Jaraguá, vai achar que o Jaraguá é muito favorito para esse jogo, torcedor. Para quem joga o futsal, eu acho que vai, muita gente vai estar tá comigo aí, vai ser um confronto equilibrado. O Jaraguá fez uma campanha muito melhor, né, lutou pela parte de cima o tempo inteiro. Uma equipe que investiu muito, né, trouxe o Nenê Ribeiro, trouxe o Nicolas, trouxe o Marcênio, trouxe o Ian... Trouxe o Patias agora, trouxe o Pedrinho, então é uma equipe que investiu bastante. Jaraguá não chega na final da Liga Nacional desde 2010, né que foi o ano que fechou, depois retomou as atividades, é, fez uma campanha muito boa na primeira fase. É, mas assim, o Corinthians é, não fez uma primeira fase muito boa, né não precisa ser nenhum gênio para saber disso aí, mas é uma equipe que trouxe mais três jogadores que vão ajudar, é uma equipe que vai se agarrar naquilo que nessa, nessa fase de, de, de Liga Nacional, que é o playoff, sempre cresce. Né, já tem essa rivalidade que a gente falou. Teve o um enfrentamento pela Copa do Brasil, onde o Jaraguá ganhou do Corinthians aqui no Parque São Jorge. Só que em 2022, o Corinthians tirou o Jaraguá pela Liga Nacional lá em Jaraguá na semifinal. Então já tem uma certa rivalidade e eu acho que vai ser um confronto equilibrado. Apesar do Corinthians não ter feito uma campanha muito boa, essa disparidade de, de campanhas na, na primeira fase, mas eu acho que vai ser um confronto equilibrado, na minha opinião. E é o que a gente sempre fala, né, o playoff é outro campeonato, é outra coisa, é outra história que começa a ser escrita e o Corinthians começa jogando em casa. É, é essa, é, eu vejo, é, nesse sentido, as pessoas falam assim, ah, é melhor fazer o segundo jogo em casa. Na situação desse confronto, eu vejo que é melhor para o Corinthians o primeiro jogo em casa, porque é mais um confronto que eu digo que ele começa a realmente ser decidido em casa. Eu vejo o Corinthians equilibrando, mas ainda dou um favoritismo para o Jaraguá equilibrando pela sua torcida. Foi um time que cresceu na reta final da fase de classificação ficou com a 14 quarta colocação, não foi uma campanha boa, o Corinthians começou de uma forma razoável, caiu no meio da competição e aí chegaram os reforços, o Corinthians cresceu e buscou a classificação, que era o objetivo, não era nem ficar entre os primeiros. A situação estava tão complicada que o objetivo era a classificação. Agora, do outro lado, você tem o Jaraguá, que foi a terceira melhor campanha na fase de classificação, com a mesma pontuação, com a mesma pontuação do Magnus, perdeu só no saldo de gols. Isso é muita coisa. Então, o Jaraguá para mim tem um pequeno favoritismo, porque a gente sabe que quando o Corinthians joga em casa, com apoio da torcida, e eu acho que amanhã a gente vai ter o ginásio o Vladimir Marques lotado, então essa torcida do Corinthians faz a diferença. Mas mesmo com o apoio da torcida amanhã, no confronto, eu dou um pequeno favoritismo para a equipe do Jaraguá. O Paulinho muda para o time do Jaraguá? Acabou de, de retornar um jogador que estava na seleção, não jogou muito, mas quando entrou, entrou bem, volta com moral, volta campeão mundial. Muda um pouquinho o astral da equipe muda, ter um cara desse? Muda, né? E ainda mais a qualidade do Marcênio, né? É isso que você falou, ele. O Marcelo só jogou na semifinal e final, né? Ficou praticamente ali até as quartas de final sem jogar, mas é um jogador que vai ajudar muito, né? Um multicampeão, jogou, é, ganhou muitos títulos no Barcelona, acabou de, de, de vir no Mundial e com moral, vai ser um dos líderes dessa equipe, vai ajudar demais. Sobre o que o Theo falou da torcida, né? Eu acho que seria muito importante a torcida do Corinthians comparecer ao Parque São Jorge, porque na Arena Jaraguá a gente sabe que vai estar tá lotado, né? É um outro tipo de. É, de situação. Né? Jaraguá é uma cidade menor, a gente sabe que o Parque São Jorge, para chegar no Parque São Jorge, sexta-feira é, às sete horas da, da, da noite, não é fácil, mas seria importante a torcida do Corinthians aparecer, porque na Arena Jaraguá eu tenho certeza que vai estar lotado. E aí, tem que fazer o primeiro resultado em casa e com bom resultado lá, lá para Santa Catarina para almejar passar nesse confronto. né Vamos dar uma passadinha nos outros seis confrontos, pode ser, André? Consegue colocar pra gente aqui na tela e a gente dá uma, uma um passadão, porque eu quero ouvir vocês. A gente tá falando dos dois de amanhã, mas tem muito mais jogo, né? Tem muito mais jogo sábado. Vou começar desse lado aqui, vou seguir a, a ordem dos dias, tá? Então vamos lá, falamos de sexta-feira bastante. Sábado, feriado, Dia das Crianças. Olha que passeio legal para levar a criançada para é. assistir belíssimos jogos de futsal, hein? <laughs> Alô papais e mamães, fica a dica aí. Este daqui para mim é um dos jogos mais difíceis das oitavas de final, senhores. Cascavel e Pato no sábado às oito da noite. Aqui não, aqui até eu tô no muro, Paulinho. Não, aí eu concordo com você, né? Para mim, a rivalidade né do, do clássico estadual vai fazer com que esse jogo pegue fogo. O Pato terminou melhor a fase de classificação, tanto que vai decidir em casa. São dois ginásios bastante difíceis de jogar, tanto o ginásio da Neva quanto o Dorival Lavarda. Né? Então, para mim, ali, 50% e 50%. O Cascavel também recuperou alguns jogadores que estavam que de fora, né? no caso do Vitinho. Então, acho que vai ser um jogo equilibrado e vai ser um jogo que vai pegar fogo, Mauro. Theo, vem, pra, vem, vem com a gente no muro ou, ou você consegue enxergar um leve favoritismo para alguém? não. Não, não, eu, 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 vou, eu vou no muro, eu vou no muro porque a gente sabe que, que o alçapão de Cascavel é a grande vantagem do time, né? Eu vejo o Pato hoje jogando mais futsal que o Cascavel, mas a primeira partida em casa, com a torcida em cima, é realmente um caldeirão ali, o Ginásio da Neva, então eu vejo, aí eu tô com vocês, vou com vocês aí 50-50. E aí, sabadão também, às 18 horas, temos São Lourenço e Magnus. E aí, Paulinho, São Lourenço e Magnus. Não, lá mas... em São Lourenço. É, apesar assim, né, muita gente vai, muita gente me lembrou disso aqui nas DMs, né? ah, o São Lourenço ganhando o Magnus o primeiro jogo da estreia, mas assim, era um São Lourenço diferente. É verdade. Era um, São... é verdade. mas era um São Lourenço diferente, né? Tinha um time mais encorpado, tava o churrasco, tava o, B... o Biel, né, o Serginho também tava lá como treinador, era uma equipe diferente. O São Lourenço que vai encarar o Magnus agora já não tem os jogadores que eu falei, já perdeu seu treinador, o Serginho, né? o Juninho Madruga vai assumir a equipe, perdeu o Catata, que foi um jogador que chegou na final, né? no final ali da primeira fase e voltou para o exterior. Então, assim, e aí o Magnus vai incorporar Leandro Lino, vai, vai, vai trazer o Lucas Gomes de volta, né? Então, para mim, o Magnus é favorito nesse jogo aí. Théo José, concordamos? Concordamos. Para mim, talvez seja o maior favoritismo. Nessas oitavas de final a equipe do Magnus, né? Foi a segunda melhor campanha e tem alguns números aqui que eu faço questão de falar. O Magnus marcou 87 gols e sofreu 36. Tem um saldo impressionante de 51 gols. Foi o melhor ataque da primeira fase e é o maior saldo da, da primeira fase. Então, para mim, aqui o Magnus é favorito, mas assim, há 20 casinhas à frente. Muito bom, muito bom. Vamos para domingo dia 13, logo de manhã, Campo Mourão e Praia Clube. Esse é o horário bom, hein? Lá em Campo Mourão é o horário que o sol entra no ginásio. Eu lembro disso, tá José. Esse horário das ondas. Se tiver sol, já sabemos que entra aquela iluminação, aquela coisa bonita. E eu estarei lá. Estarei narrando esse jogo Ah, eu vou, eu vou assistir eu já, Esse eu já não vou perder mas... Gente, olha Agora... o sal Ajuda o narrador aqui, né? pegando, pegando aqui uma, a carona E antes do Paulinho ó, O Praia é o time que menos sofreu gols É impressionante São 29 gols sofridos só na primeira fase Eu vejo o Praia como favorito neste confronto contra o Campo Mourão Vai, Paulinho, sua Não, vez. Não concordo, concordo. Praia Clube tem uma equipe muito equilibrada, né? Um jogo de pivô muito forte. Apesar de Campo Mourão também melhorou bastante em relação ao ano passado, né? Teve a perda do Mazeto que saiu também esse ano foi para no meio da temporada aí foi para Portugal, mas é pela regularidade do Praia na temporada o Praia para mim também é favorito nesse jogo aí. Muito bom. Ainda no domingo, só que agora no final da tarde às 6 horas nós temos Marreco e Jack. Aí também, para mim, o favoritismo do Jack, né? O Jack também perdeu um jogador importante, né? o Fernando. Fernando que estava brigando pela artilharia, um jogador canhoto que estava fazendo diferença no jogo, né? Bom jogador no contra um, na armação, na finalização. Mas é aquilo que eu sempre falei durante a competição. O Jack tem um elenco muito bom, um elenco muito forte. E o Marreco foi a Trancos e Barrancos, né? Trancos e Barrancos se classificou ali em 16º. É, vai passar muito porque pelo que fizer em Francisco Beltrão, mas mesmo assim, para mim, o Jack é favorito nesse confronto aí. E ultrapassou o Magnus naquela reta final do campeonato? Todo mundo achava, o Magnus sobrou uma parte do campeonato ali, foi líder isolado por um tempão, né, Théo? E aí na reta final, nos três últimos jogos, o Jack falou, opa, estou aqui, amigos, primeira colocação é minha. É, foram três pontos de vantagem, 17 vitórias, Duas derrotas apenas, 80% de aproveitamento é muita coisa, gente. 80% de aproveitamento em qualquer situação, seja num campeonato brasileiro, de campo, na nossa liga, é muita coisa. 80% de aproveitamento. Eu venho batendo nessa tecla e aí é um pouquinho até de exercício de adivinhação. Mas eu coloco hoje o Jack, o Joinville, como um dos principais favoritos a chegar na final. Muito bom, muito bom. E aí, ó, tô aqui. O Gui tá atrás de mim aqui, arrumando meu microfone, tá, gente? Se vazar. Se, se vazar, é vazar né? gui é. Ao vivo é isso aí! Ao vivo é isso aí. Segunda-feira, 8 da noite, estaremos lá. Fomos convidados pelo Douglinhas, estaremos lá prestigiando Santo André e Atlântico. Alô, Xaropinho, tô chegando, irmão! Estarei aí, hein? Ah, eu também acho que o, o Atlântico é favorito nesse confronto aí, né, apesar, nós tivemos aqui o Douglinhas fazendo um ótimo trabalho, conseguiu equilibrar melhor a equipe, né, o Santander é uma equipe de transição muito rápida, jogadores como Charopinho, Luquinhas, é, muito bons na transição ali, mas vai encontrar um Atlântico também que perdeu um outro bom jogador também, né, o Mercado Árabe fazendo um estrago é, no nosso futsal esses tempos aí, o Elisandro também, outro jogador que saiu, né, do Magnus, foi pra lá... Acabou perdendo o Chape, né? Que era um jogador que estava fazendo bastante. E assim, o Chape é engraçado, porque o Chape não é titular do Atlântico, mesmo assim, né, fazendo uma ótima campanha, brigando pela artilharia. E o Atlântico acabou de ser campeão, né? Então vai com a moral lá em cima. Para mim, o Atlântico tem o um favoritismo nesse jogo aí também. Mas o Chape toda semana aparece aqui neste Exato. programa maravilhoso. Ou no drible, ou, ou no, no drible, <laughs> ou no Gol. Só não aparece na defesa porque ele não, não foi pro goleiro Porque Porque senão o Chape. Cara, o Atlântico, uma grande, grande, grande perda mesmo. Theo, a última vez eu falei que o Atlântico tinha um favoritismo óbvio. Aprendi a lição, não vou falar mais isso. Mas eu... tem um leve favoritismo sim, né? A campanha do Atlântico foi eu muito falo. mais consistente. Eu falo, eu falo. É outro jogo também que eu vejo um favoritismo muito grande de uma equipe do Atlântico, o atual campeão. O Chap, vocês falando, né? É como o Paulinho falou, não era um titular. É Absoluto, né? mas o Chape é um dos grandes personagens dessa primeira fase da LNF. Sem dúvida nenhuma, vai ser uma perda enorme. Agora eu falo: o Atlântico aqui é muito favorito. Né? O Santo André se classificou aos trancos e barrancos e deu uma crescida no final. O Atlântico é o atual campeão, é um time mais consistente. Eu vejo o Atlântico realmente como com um favoritismo muito grande nesse confronto. Vou pegar esse gancho, vou mostrar de novo aqui, ó. Aqui, ó, para esse ladinho, olha que belezura que pode ser sua. Vou te quebrar freitas 1 2 3 e ó. William Bolt, tá? Quem levar vai usar a camisa do William Bolt. Será que vem com um pouquinho de futsal junto? O Paulinho essa camisa aqui, Dá uma ajudada? Ah, se vier com o futsal do William, né? Um jogador extremamente regular, inteligente. Uma das cabeças pensantes aí do, do Atlântico Erechim. grande presente. Hein? A gente falou da, da perda do, do Chape, né? E aí o Atlântico, para suprir a posição foi atrás do Salá, né? Jogador que estava no Iesco e vem para reforçar o Atlântico aí. E vamos falar do último confronto que vai acontecer só na terça-feira às nove da noite, que é o Moarã e São José. Esse jogo não dá para perder. Esse jogo é um daqueles que tudo pode acontecer. É, esse jogo também eu acho que é um confronto bastante equilibrado. Oitavo contra o Nono, né? Já a gente já vê aí na classificação. A gente falou sobre isso, né? O Moaram acabou perdendo o direito de disputar a segunda partida em casa na última rodada, perdendo, inclusive, para o Santo André, né? Gol do Xaropinho. Olha aí. <laughs> e é, acabou tendo que decidir fora de casa contra uma equipe que tem um aproveitamento dentro de, de São José espetacular. Né? São José, de todos os jogos em casa, perdeu apenas para o São Lourenço. E empatou um jogo justamente contra o Moarama. Então, né, uma promessa de um jogo bastante equilibrado. Eu vou ficar no 50-50 também. Não, esse daqui é 100% muro, Theo. Não dá. Esse daqui é equilibrado demais. Vou com vocês. Vou com vocês realmente, o Moarama e São José. A gente vai ter um time enjoado nas quartas de final, né? Quem passar aí, eu não vejo nem o Moarama, nem São José lutando pelo título. Mas eu vejo um, o quem passar. Vai complicar a vida do adversário na próxima fase. Eu vejo um equilíbrio muito grande também. Estou com vocês. Muito bem. Papel e caneta na mão. Tirem foto da tela. André, coloca para mim, por favor, todos os confrontos aqui. Ó, tirem foto da tela. Tem jogo sexta, tem jogo sábado, tem jogo domingo, tem jogo segunda, tem jogo terça. Aí na quinta que vem a gente vai repercutir todos esses primeiros confrontos. Não. Percam estes jogos. É um novo campeonato. O bicho vai pegar, vai ter um jogo melhor do que o outro. E todos ao vivo. Transmissão espetacular no canal da LNF, lá no YouTube. Então, se você não se inscreveu ainda, se inscreva, ativa o sininho, bota na sua agenda do celular para te lembrar que ele. Fala assim: olha. Tem o jogo, entra no link agora. Se você perder, meu amigo, minha amiga, vocês vão se arrepender. E quem não fizer isso, vai ter maldição do Théo José. Daqui a pouquinho ele vai falar qual é a maldição. Tá combinado? Ó, tô de olho em vocês. Ah, muito bem lembrado, meu diretor. O X voltou, então dá para interagir com a gente lá no X, além de seguir no Instagram, de participar do sorteio, etc. Conversa conosco lá no X. Vai voltar a seleção por lá? Sabemos? vai ah, tá, a seleção do mês já tá lá então vai lá troque ideia com a gente votem em todo mundo se prepare eu quero ver essa seleção do playoff depois hein? ai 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 vamos falar de seleção brasileira vamos, já que só, só fazer um, um uma, uma lembrança aqui né deixar a galera aí que amanhã estaremos eu e o José né nesse Corinthians de Jaraguai. Hein? não se faltava algum ingrediente para esse jogo ser mais imperdível não falta mais nada <laughs> Não falta mais nada. Até <laughs> o José, Paulinho, japonês, Corinthians, Jaraguá, meu Deus do céu. Cesta, cestou? Sextou, sextou, gigante. Sextou e eu tô com saudade agora. E vou aprender bastante com o Paulinho amanhã também, porque é sempre uma aula quando a gente faz jogo ao lado de um craque como o Paulinho. Muito me honra, Theo. Que isso, hein? Que isso. Ó, eu, eu tô com a faixa de capitão aqui, ó. Pra, pra, deixa eu levantar aqui, sou baixinho. Esta daqui merecia estar em outros braços hoje, tá? Merecia estar tá, tá com o Theo lá em Goiânia, merecia estar com o Paulinho. Estou usando. Deixa eu tirar aqui meu direito para ficar mais bonito. Esta daqui é a nossa faixa da Liga Capitão de Futsal. É o nosso troféu. E a gente vai mandar para o nosso campeão, para o Johnny. Então, Johnny, enviaremos para você a faixa de capitão. Você foi o campeão da Liga Capitão. Se puder jogar com ela, muito nos honra. Se não quiser, se tiver, tal, tá, tá, tá tudo bem. Vamos só relembrar o, o nosso pódio da Liga Capitão. Vem na geral, André. Vem na geral aqui, ó. Com licença. Viu? Opa. Vou deixar aqui, ó. <laughs> Meu capitão, desculpa. Tá, eu tava usando aqui no comecinho do programa. Ó, Vou deixar o C para cá, ó. Eu só. Eu só te falo que eu sinto muito essa faixa tá caindo no teu braço porque. É, a faixa de capitão só começa a cair no braço da gente quando a gente começa a ficar mais velho, viu? Quando você é mais novo no time, dificilmente você é o capitão. Mas quando você começa a ficar mais velho, a faixa vai cair no teu braço, viu? Então, muito me honra <laughs> falar que eu nunca usei a faixa de capitão nos meus times. Sigo aí, sempre aqui, ó. Eu sou a pessoa que corre pro time, tá tudo bem. Eu sou muito bem representado agora, passando o verdadeiro capitão deste desse vestiário Paulinho e japonês, temos que fazer tá? aquela lembrança lá de, de fazer o jogo contra o pessoal da produção. Né? cobrar a galera, hein? senão não vai rolar, hein, Mauro? Ah, o José, você já marque na sua agenda aí, para estar em São Paulo, marque na sua agenda, mas não tem dia, tá? A <laughs> tá equipe bom. técnica tá criando uma rivalidade aqui nos bastidores? Sim. Ah, a Esquece. gente vai ganhar de vocês, porque vocês só Esquece. falam e não sei o quê. Então é, é o time de, de apresentadores, comentaristas contra a equipe técnica. E você é meu goleiro, Hotel José. A gente Diz que não, terminou. mas como é que eu vou tirar o careca? Não, o ca a gente vai emprestar. Olha que moral que a gente tá. A gente vai emprestar o careca pro time de, da técnica e você é o nosso goleiro. O Fabinho, o Fabinho não empresta, não. Deixa o Fabinho bater nesse povo <laughs> da técnica aí. Não, tá maluco. O Fabinho, o índio, tá todo mundo confirmado do nosso lado. <laughs> Fabinho índio já pensou isso, ainda bem que o Paulinho tá do nosso lado. É isso, é isso. A contenção só... tá feita, na Eu frente só... e atrás. Eu só aceitei jogar porque por causa dessa seleção aí. Só vamos. É... E, o, e o nosso diretor tá confirmado, ele vai, vai atuar numa área muito importante do time que é na churrasqueira. Já está confirmada Ótimo. a vaga é a da melhor. Dele. Eu, eu acho que eu vou fazer companhia para ele. É uma das vagas mais concorridas. <laughs> Exatamente. Hein? É uma das vagas mais concorridas. Bom, deixando a nossa seleção aqui de de lado, vamos falar da seleção brasileira, senhores. Justo. Que espetacular o Brasil voltar a ser campeão mundial. E Paulinho não é hexa, é octa. É, exatamente. Por que, que eu falo isso? Né? O Brasil é hexa é, sobre chancela FIFA, né? O sexto título a partir do momento que a FIFA começou a organizar, que foi de 1989. Mas, né, eu sempre que eu posso, eu falo isso aí. A gente não pode esquecer dos dois títulos anteriores da FIFUSA, que era a Federação Internacional de Futebol de Salão, que organizava antes da, antes da FIFA pegar. Então nós temos ali em 82 e 85 dois títulos, né? não podemos esquecer de Douglas, Morruga, Jackson, Pança, Goleiro, Valmir. Então, esses caras, como a gente fala, né? os que pavimentaram a estrada pra gente, tiveram dois títulos antes. Muita gente deixa de falar, mas assim, né? Hexa sobre Chancela a FIFA, mas nós temos dois títulos lá atrás da Fifusa, que a gente não pode deixar de falar desses caras. Muito bom, muito bom. Obrigado pela explicação. Eu, por exemplo, não sabia, gravei o um vídeo falando do Hexa, vou precisar fazer outro falando que é Octa. E foi demais, hein, Theo? Tava com aquele, aquele grito de campeão, tava entalado na garganta. E contra a Argentina parece que tem um gostinho especial, não tem, não? É, é, assim, a importância desse título que eu vejo. É uma nova geração campeã, né? A gente teve aquela geração de 12 anos atrás, ficamos 12 anos sem disputar um título. Então é uma nova geração campeã e uma geração que ela foi forjada aqui na LNF, né, gente? É a formação desses jogadores é de, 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 de uma forma ou de outra passando pela LNF. O trabalho excelente do Marquinhos Xavier, um trabalho que quando a gente tem estrutura a gente mostra que as coisas andam. Quando deixar só a turma de quadra trabalhar, deixar um pouco a cartolagem de lado a gente vai conquistar bons resultados um, um time que se reuniu um mês antes um time que fez uma preparação muito boa é, no estado do rio depois fez os amistosos necessários chegou antes no local da competição é, os jogadores tiveram tudo só não tiveram a camisa atualizada né a gente jogou com a camisa de campo antiga nem atualizada era então faltou só a camisa atualizada mas quando tem estrutura e quando deixam trabalhar o futsal nosso ele é muito forte. Nós ganhamos da Argentina. A Argentina chegou pela terceira vez consecutiva a uma final. Ganhou a primeira e perdeu as outras duas. Ou seja, um time cascudo, um time que joga junto há muito tempo e um time acostumado a chegar numa final. O Brasil, 12 anos sem chegar numa final. Então assim, um resultado excelente e ganhou assim longe jogando melhor o melhor futsal. Longe, né? Melhor defesa, melhor ataque, invicto, melhor goleiro, melhor jogador da competição, artilheiro, fantástico, fantástico. Ô Paulinho, mas eu vou te falar que o, o coração veio na boca em alguns momentos ali na final. É, e... O Brasil fechou a casinha contra a Argentina, os caras bateram, bateram. A hora que entrou o goleiro Linha e eles fizeram 2 a 1 um, falei: meu Deus do céu! E a gente viu ali o William, né? O William que foi um dos grandes responsáveis aí na final, pegou demais, e né? Jogou muito, jogou muito. E assim, alguns detalhes, né? O Brasil ele chegou para esse mundial meio que quebrado, né? Por exemplo, o Ferrão não chegou nas suas melhores condições, teve uma lesão de, de tendão de Aquiles, foi pegando o ritmo é, durante a competição, mas não chegou em plena forma. Aí nós tivemos o Pito que aparece aí, que foi eleito o melhor jogador é, do ano passado pela Futsal Planet, acabou ficando de fora das quartas de nas oitavas de final, das quartas de final e na semifinal. Não jogou, então nós tivemos o melhor jogador do mundo fora nesses, nesses três jogos decisivos. Guita, que na teoria seria o titular, também com problemas físicos, acabou ficando de fora e o William acabou pegando a posição e pegou demais. E nós tivemos o Marcênio, né outro jogador que só jogou na semifinal. E na final, então o Brasil teve é, dificuldades durante a trajetória, mas é que a gente fala, né? É uma seleção brasileira. O elenco suportou jogadores, né? Que, é, que por exemplo, o Marcel, que era uma surpresa na convocação, foi muito bem. É, artilheiro da competição, Marlon foi muito bem, Neguinho foi muito bem, o Diego foi muito bem. Então, que o Diego jogou de bola, essa Copa do Mundo tá de sacanagem. Exatamente, não foi muito bem, né? Aí Leandro Lino ajudou demais, Felipe Valério, né? o, o Rafa Santos, Rafa Santos. Com a ausência do Ferrão né, na parte física, que não estava 100%, e com a lesão do Pito, o Rafa foi espetacular, né? Mostrou muita vontade, inclusive um dos gols do Brasil é, numa marcação do Rafa, acho que na, na semifinal foi muito importante, né? No gol do Diego. Então, assim, o Brasil teve, teve algumas coisas no caminho, né? É, que prejudicaram, mas o elenco foi, foi muito bem. E sobre a CBF, né? O que ajudou bastante foi na estrutura, né? E assim, antes, quando a gente estava com problemas financeiros, né, com, a, com a outra gestão, a gente não conseguia juntar o que a gente chama de seleção absoluta. O que é a seleção absoluta? Você realmente convocar os jogadores de todo, de todo mundo. Então a gente estava com um problema financeiro. Então, por exemplo, a gente tinha um campeonato no Brasil. A gente não conseguia chamar os jogadores de fora porque não tinha é, dinheiro para trazer os caras de fora. Então a gente convocava só os jogadores do Brasil. Aí tinha um torneio fora do Brasil. A gente não conseguia levar os jogadores do Brasil para lá. E aí a gente convocava só os jogadores de fora. Com a CBF a gente tem essa estrutura e a gente consegue realmente convocar a seleção absoluta, os jogadores da seleção. Que estão fora e os jogadores que estão dentro, né? E aí você tem é, um entrosamento maior, você tem realmente nas mãos, o Marquinhos né, teve nas mãos realmente quem lhe gostaria que, que estivesse com ele ali. E agora vou falar para vocês aqui. André, se você puder colocar, por favor, o, o escudo do Brasil com as seis estrelas. Olha que coisa espetacular, senhores. Mas parece que foi feito para o Brasil ter seis estrelas aqui, Théo José. Como é bom ter seis estrelas aqui e falar eu sou exa octa. É exa. <laughs> Não, é... octa. Pois é, é. Pode, que lindo. Pode, pode colocar mais duas embaixo. Eu concordo plenamente com o Paulinho. É, é, eu me lembro que, que eu já narrei um, um, um parte né, de, um, de um Mundial de Futsal lá atrás. E é, é, foi uma dúvida que, quando eu comecei a fazer os estudos, né? Eu falei, pô, mas como é que é essa história? Tem um lugar que é tantas vezes campeão, tem um lugar que é, é, é outra tantas vezes, e eu tô com o Paulinho. É a mesma coisa, por exemplo, que a gente fala do Mundial de Clubes é, no futebol, né? Fala assim: ah, não, o Mundial de Clubes é desde que a FIFA pegou. Não, não é. O, o, o São Paulo é tricampeão, né? É, então não tem. O Flamengo é campeão. O Grêmio é campeão, o Internacional é campeão, então é a mesma coisa. São oito títulos para a seleção brasileira. Eu sei que é difícil é, hoje você colocar isso na cabeça das pessoas, porque na transmissão foi batido seis, seis, seis vezes, né? Então a gente acaba se confundindo, mas é isso aí. A gente tem que lembrar os dois títulos. Antes da FIFA começar a organizar. E você vê que o Paulinho, ele citou aí o tanto de jogadores do Brasil que tiveram problemas físicos, mas o grupo continuou correspondendo. Por quê? Porque foi feito um bom trabalho de preparação. Era um grupo, era uma seleção brasileira. E eu acho isso tão importante você não depender só de um, dois jogadores, e a gente provou isso. Isso mostra realmente a força. Do nosso futsal em todo mundo. Hoje você vê o jogador brasileiro de qualidade, brotando em todo mundo. E eles forjados aqui dentro, forjados na Liga LNF. É isso aí. E aí, só lembrando, recebi aqui do, do meu diretor: Marcênio vai participar do programa semana que vem, hein? Semana que vem teremos Marcênio. E hoje nós temos um recado do Leandro Lino, do Magnus, que tava lá, campeão mundial, meteu gol. Quase fez o M do Maurinho, quase ele errou ali, ele fez o A da filha dele, mas tá perdoado, Leandro Lino. Tá tudo certo, irmão. Continuamos seguindo aí na parceria. Fala, meu craque. Primeiro, eu queria que você falasse: já caiu a ficha depois de uma conquista tão importante como essa? Eu queria saber como é que tá na sua cabeça essa, esse título tão esperado que, que o Brasil conseguiu. Olha, na verdade, ainda não. A gente tá tô postando bastante coisa nas redes sociais é, sobre esse título que foi tão especial. Como a gente não teve tempo dessa comemoração e eu já tive que voltar para cá para o clube, a ficha vem caindo aos poucos. Acredito que que foi um tempo muito rápido para comemorar e eu já tive que virar a chavinha para me apresentar aqui no no Magnus. Mas ali acompanhando, é, pegando a medalha diariamente ali olhando, vendo a história que foi, é, é difícil mas a ficha vem caindo aos poucos. E fala um pouco sobre a final. Foi um jogo que o Brasil se superou ali na, na parte defensiva e teve que segurar uma Argentina com um goleiro linha. Queria que você falasse sobre, sobre como que foi nesse momento. A gente já entrou com a cabeça bem centrada é, na final que a gente teria que sair na frente. Que a Argentina não costuma atacar tanto e costuma é, jogar no erro do adversário. E ali a gente foi feliz nas duas oportunidades que a gente teve de fazer 2 a 0 e depois a gente é, fechou a casinha né, no, no, na nossa gíria do futsal e tentou jogar nos contra-ataques para tentar fazer o terceiro gol. É, a gente conseguiu segurar bem ali no jogo 4x4. E depois com o goleiro Linha, um goleiro Linha muito bom da, da Argentina, eles conseguiram fazer um gol, mas eles fizeram um gol, faltava acho que já dois minutos para acabar, então a gente foi, foi feliz ali. Nosso goleiro William fez uma grande partida e graças a Deus a gente nos sagramos campeões do mundo. Se na pré-temporada falasse para você que você ia ganhar Copa América, Copa do Mundo, Libertadores. No mesmo ano e está no mata-mata da liga, você acreditaria ou você acha que é impossível? Cara, nem nos, melhor, nem nos meus melhores sonhos eu tinha eu acreditava nisso. Estou é, conversando bastante com a minha esposa tô estou falando que esse 2024 para mim era o um ano da, das realizações, porque ganhamos a Copa América, é, ganhamos a Libertadores, que era um grande sonho meu, é, particularmente, e fui para uma Copa do Mundo. Eu tinha um sonho de jogar uma Copa do Mundo e de ganhar eu sabia que era muito difícil, mas. É, tive a oportunidade de jogar em 2021, é, ficamos em terceiro, em terceira, na terceira colocação, é, foi muito frustrante ali, é, mas o terceiro lugar não é uma coisa ruim, mas para o jogador, o jogador sempre quer ganhar. E depois com uma nova oportunidade esse ano, em 2024, é, participar novamente da Copa. É, na primeira edição não fiz gol e nessa edição já, já senti o gosto de fazer um gol em Copa do Mundo. É um sentimento único, um sentimento muito feliz que eu vou levar para o resto da minha vida agora no mata-mata da liga, o que você projeta né, o primeiro confronto das oitavas agora contra o São Lourenço. O que dá para projetar nessa caminhada, talvez para coroar o melhor ano de um atleta de futsal? Olha, a gente já virou a chavinha muito rápido, já pude reintegrar com o grupo aqui. É, muito feliz já de estar tá voltando, de estar tá conversando, passar um pouco da experiência que eu tive lá é, para alguns jogadores. Mas, é, como eu falei, já virei a chavinha, já tô com a cabeça bem centrada. É, na liga, a gente costuma dizer que o primeiro jogo sempre é muito difícil que você joga fora de casa, você viaja, tem a pressão da torcida. Então, a gente tem que ir muito concentrado para esse jogo, para a gente tentar é, buscar um empate ou uma vitória lá fora e trazer a decisão aqui para nossa casa, que a gente sabe que aqui a gente é muito forte. E tentar coroar esse ano aí, particularmente meu, com mais um título da Liga, seria muito especial. Ah, Leandro, muito obrigado por, por participar, muito obrigado por gravar esse papo pra gente, e aí um abraço especial pro Guilherme Mansueto, que é o assessor lá do Magnus, que fez essa ponte, fez esse corre, brigadão Guilherme, um abraço, e aquela pergunta que você tinha me feito, a minha camisa P, tá bom? Eu gosto muito do modelo da preta, do Magnus, então, P preto, tá bom, Paulinho, né? Slim. Ah, não, pode ser o P normal, o slim <laughs> já fica demais. Agora, se a modelagem for um pouquinho menor, até a M serve, mas estamos juntos Se for a laranja, também não vou reclamar. O importante é tamo junto. Obrigado, Guilherme, valeu mesmo e conte sempre conosco aqui. E Leandro Lino, quando der, por favor, quero você no nosso vestiário. E se possível, se quiser jogar contra o time da técnica, cabe no nosso time, tá bom? Mas um... sempre é bom, né? Tra sempre trazer é um bom, amigo, né? né? Um nativa, né? Traz um convidado. Imagina, até, fala assim: ó, eu vou descansar, vai <laughs> tá... entrar o Leandro Lino no meu lugar aqui. Tá jogando pouco. E, e, e ele tá jogando pouco, né? Tá jogando pouco. Agora, deixa eu só, só um, um, um depoimento pessoal com relação ao significado desse título. A gente sabe que quando é uma seleção brasileira, não importa de que modalidade ela consegue um título, uma medalha de ouro em Jogos Olímpicos, aquela modalidade, ela cresce bastante, a garotada que assiste fica com aquilo na cabeça. Eu tive... Ontem, é, numa, na cidade de Rio Verde, aqui no sudoeste Goiano, e lá tem uma universidade que chama Univ ou UniRV, que é a Universidade de Rio Verde. É uma das universidades no Brasil que mais apoiam os esportes. Hoje estão começando para valer. A abertura oficial foi ontem. Hoje, começando para valer as competições dos Jogos Universitários é, lá em Brasília. Então, todas as universidades, todas não, né? A maioria das universidades vão para Brasília para os Jogos Universitários. E o futsal é muito forte. O futsal é uma das modalidades é, mais populares nesses Jogos Universitários. É, para que vocês tenham ideia, a, a Unirve está levando 120 pessoas para Brasília e o futsal é o carro-chefe. Então, eu conversando com o reitor e ele dizia para assim, olha, o futsal sempre foi um esporte muito praticado aqui dentro da universidade, muito procurado. Então a gente quer investir cada vez mais no futsal e nos esportes de praia. Então você vê um título desse mostrando a força do futsal, todo mundo joga futsal. É a segunda modalidade mais jogada no Brasil, né? Então isso vai ser muito importante para uma nova geração que vai surgir e vai dar frutos daqui a 10, 15 anos. Nos bastidores, aqui eu e o Paulinho, lembrando algumas histórias justamente do futsal universitário. Porque eu fui atleta universitário, o Paulinho chegou a jogar universitário, né? já era profissional e jogava universitário. Não deveria poder! E aí, numa dessas... Muitos, como que, como muitos que fazem é. isso, Mauro. Numa dessas, eu tive oh. que enfrentar a cara que tá no Corinthians hoje. Alô, Daniel, te marquei lá Mas... naquele Juca. Tava aqui, ó. Oh, oh, eu Mas quero... muitos... Pode falar, até, pode muitos falar. Muitos fazem isso hoje. Tem, tem muita universidade que tá lá e que tem atleta profissional. Muitos fazem isso. É, osso duro para nós oh, aqui, viu? Eu tenho direito de respostas. Eu, era, eu, eu não era irregular, hein? Eu era aluno da Unip... É, matriculado e frequentador de aula, viu? Então eu tinha direito. É isso, é isso. E eu que lutava, eu que lutava para correr atrás de você, do Danielzinho, e um monte de gente que eu corri atrás aí, mas tá bom. Vamos ver quem vai levar para casa esta belezura? Rufem os tambores, meu diretor. A camisa do Atlântico de Erechim vai para onde? Pra. Márcia Habib. Grande Márcia Boa. Habib. Ó, vai receber aí na sua casa a número 7. Ó, estamos alinhados aqui, hein? Freitas? bem no número aqui, ó. Coisa linda. Márcia, nossa equipe vai entrar em contato com você aí no Instagram, vai mandar DM. Você é a vencedora. Qualquer coisa, se você achar que a M não vai ficar bem em você, me avisa, tá? Porque aí eu, eu fico com essa daqui para mim, combinou. Tá bom? Brincadeira, Márcia, você vai receber. Esta belezura aí na sua casa, parabéns e obrigado por ter participado. Parabéns. Você foi lá no nosso Instagram, é, cumpriu todas as regrinhas e você que não ganhou dessa vez, relaxa, a gente vai sortear muito mais camisa ao longo deste ano ainda. Senhores, chegamos ao fim. Agradecer. 29 programa, né? 29! Caramba, parece que foi ontem que a gente começou 29 programas. Eu achei que o Théo José não ia me aguentar no segundo programa. Já estamos 29 programas, Théo José. A gente acostuma. É isso, é isso. É resiliência. É isso aí. Theo, muito obrigado, querido. Mais uma participação aqui no Ligados na LNF. Lembrando que amanhã tem Theo José na transmissão de Corinthians e Jaraguá. Isso aí, a partir das 7 horas, estarei ao lado do Paulinho Japonês. Corinthians e Jaraguá, um dos jogos mais esperados dessas oitavas de final. E depois, é, no domingo, é, no moço, a gente tem o jogo Campo Mourão contra o Praia Clube. Estarei nessa partida também. Forte abraço para você, Mauro, para o Paulinho, para toda a nossa equipe da LNF, para você que está em casa. Um ótimo final de semana com aqui no Sal, aqui na LNF. Forte abraço e cuide-se bem. Obrigado, abraço, Teo. Teo. até amanhã, hein? Tamo junto. Até amanhã na transmissão, estarei no chat. Até semana que vem aqui neste maravilhoso programa. Paulinho japonês, meu capitão, agora sim, meu capitão. Obrigado por mais um programa, mais uma semana juntos. Mário, prazer é todo meu, né? É, muito feliz novamente né, de, de estar voltando aqui falando sobre a seleção campeã. E, né, dando spoiler de amanhã para esse playoff da melhor liga de futsal do mundo. Se inscreva no canal, hein? É isso aí, não pode deixar. Todos os jogos ao vivo, de graça, maravilhoso, sensacional. Vamos ficando por aqui. Semana que vem, já sabe: quinta-feira é dia de ligados na LMF o nosso compromisso semanal. E amanhã tem oitavas de final. Eu tô maluco. Tchau, fui. Não perca nenhum jogo, é um melhor que o outro. Até semana que vem, dessa bola.